mostrar para vocês o que eu fiz aqui para poder tirar o barulho do switch. Quer dizer, não completamente, né? O barulho do switch ainda vai continuar, mas o barulho da tecla batendo, que é muito alto, muito mais alto que o do switch, ele vai reduzir. Por exemplo, aqui não tem nada ainda porque não fiz nada ainda. Qual que é o segredo? Essa tecla aqui, o F1, eu já fiz. Vocês veem que só escuta o switch. Aqui o barulho da tecla descendo e o dela voltando. Porque o plástico bate, o plástico muito rígido, ele bate e faz barulho mesmo. O que eu vou fazer? Estou cortando aqui umas peças de EVA, mais ou menos assim. Elas vão encaixar perfeitamente aqui, nessas três ranhuras aqui, que são as partes que batem no switch aqui, na carcaça do switch, que faz o barulho de aquele estalo. O que eu vou fazer? Vou colocar um pouco de algodão para dar uma amortecida nesse impacto, dessa forma aqui. Um minuto. Você pode colocar certinho e tal, o algodão assim, e por cima eu coloco esse pedacinho de EVA, ele vai ficar assim. Só com isso eu já reduzo esse barulho, o de descer. Agora eu vou reduzir o barulho da subida, que aí é internamente no switch que vai fazer esse barulho, que nada mais é que essa perninha do switch aqui azul e essa perninha de cá do switch azul. O que eu vou fazer? Eu vou cortar um pedacinho pequenininho de VA, vou apertar o switch, colocar aqui dentro e soltar. Dessa forma eu não vou atrapalhar o switch de funcionar e ele vai reduzir drasticamente o barulho. É um pouco chato de pôr, Ó, na hora que eu solto, o que vai bater vai ser o EVA e não o switch, mas deixa eu só achar o W aqui de volta. O W já está até pronto. Vou encaixar ele aqui. Ó, olha a diferença. E outra coisa, dessa forma que eu coloquei aqui, não vai atrapalhar tanto o LED, porque, pelo menos aqui, por que eu cortei desse formato aqui? Para que ele deixe esse vão aqui, ó. Aqui eu coloquei bastante algodão, foi até sem querer. Eu vou arrumar depois. Deixa eu já arrumar já, que eu já mostro pra vocês, já mostro o que eu tô falando. Se eu boto o algodão aqui e depois aqui, lá atrás vocês veem que o W ele ainda tá, como se diz, livre para deixar o fluxo de luz passar, e aí ele continua acendendo normal, olha. E tchau barulho do switch blue. Só vai ter, claro, agora o barulho real do switch e não mais essa anarquia que é sem o, como fala? Sem o, entre aspas, amortecedor, que é essa gambiarra aí. Vai dar um pouco de trabalho fazer em todas, vai dar um pouco de trabalho. Eu não vou fazer tudo hoje, vou fazer só nas que eu mais uso, que é o WSD, o ZXC, porque eu jogo Valorant. 1, 2, 3, 4 aqui. E depois vou fazendo devagarinho todas as outras teclas. Show? Valeu!